Bom, a unha de hoje vai ser essa que vocês viram no começo do vídeo. Eu usei esmalte prato metálico da Avon. Eu passei duas camadas em cada unha. E agora, com a tinta de tecido branca e um pincelzinho desses fininhos pra desenho de unha mesmo, como vocês podem estar vendo, você vai molhar a pontinha dele e vai fazendo desenhos conforme eu tô fazendo aí no vídeo. É vocês fazendo a posição que vocês quiserem, da forma que vocês quiserem. Se não quiser fazer redondinho assim, pode fazer retinho, pode fazer da forma que vocês acharem melhor. E vai fazendo de acordo com o gosto de cada uma, né? E aí ele vai ficar dessa forma que vocês vão ver aí que eu fiz. Isso é só a parte que eu usei o branco. Agora, com a tinta vermelha para tecido do Acrylex, você vai fazer os mesmos desenhos por cima desse branco, passando em lugares diferentes desse branco, como vocês vão estar vendo que eu faço no vídeo. Gente, lembrando que não precisa ficar igual o desenho, cada uma usa sua criatividade, vê a posição que acha melhor pra fazer, que dificulta menos isso. Quando a gente não tá acostumada a fazer nail art, eu sei que é ruim mexer com esses pincéis, mas vocês podem ir fazendo da forma que vocês quiserem, não tem um formato, não precisa seguir o formato que eu tô fazendo, não. E aí fica bem mais fácil, porque você não precisa fazer igual. É de acordo com o seu gosto mesmo. Caso fique clarinha essa tinta, você espera secar e passa por cima de novo, que não tem problema nenhum, ela não vai sair do lugar e nem ficar feio, nada. É uma unha super fácil. Gente, acabando esse desenho, eu vou lembrar vocês que a tinta de tecido é ótima para fazer desenho, porque ela demora para secar. Mas é bom vocês passarem um top coat, um extra brilho, alguma coisinha por cima. Meninas, essa unha é pronta. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá um joinha pra mim, compartilha o vídeo. Acesse o blog, que a gente sempre tem posts com novidades. Tem vários vídeos aqui no canal. Se inscreve também aqui no canal. E até o próximo post, o próximo vídeo. E beijos pra vocês.